E aí, galera, sejam muito bem-vindos ao canal do Rizão Brutalidade. E atendendo a pedidos, e não foram poucos, estamos com Cities Skylines After Dark. Já vou aqui rapidamente. Music volume, porque eu tenho a minha trilha sonora do Rizão. E nós estamos de volta com a Cidade da Ostentação. É isso aí. É isso que vocês estão ouvindo. Cidade da Ostentação. E a Cidade da Ostentação... Bom. Tropical, temperado, boreal, European. Bom, vamos fazer um European. É, tem bastante... Dá pra construção de... Pô, tá em inglês, né? Depois eu vou mudar pra português. Esse episódio aqui vai ficar em inglês, mas o próximo a gente muda pra português. Então, Fog Hills, start. O jogo está sem nenhum mod, tá? Nenhum. Por quê? Eu quero ver como é que ficou com After Dark. Então, eu não coloquei nenhum mod, deixei zerado. Bonitinho, bonitinho, bonitinho. Vou ter que baixar um pouco o som aqui ainda. Que... Perfeito. Mesmo assim ainda tá um pouco alto, né? Ah, merda. Vou baixar mais aqui. Aí, tá bom. Bom, vamos lá. Pra quem não conhece Cities Skylines, gameplay, English, português. Ah, não precisou. Português, perfeito. Pra quem não conhece Cities Skylines, ele é um construtor de cidade bruto. O melhor city builder que existiu depois do SimCity clássico, SimCity 3000, né, e o SimCity 4. Mas ele tá chegando lá, hein? Ele vai ficar tão bom quanto. Bom, a Cidade da Ostentação começa... Vamos fazer isso aqui rapidinho. Aqui. Só pra desbloquear... Só pra desbloquear as pistinhas aqui pra nós. Bom, esse primeiro pedaço aqui, ele costuma ser meio ruim, tá? Então, vamos vir aqui. Aqui, assim. E aqui, assim, perfeito. Ótimo. É uma fail rotatória, né? Vamos puxar aqui. E vamos puxar aqui. E aqui também. Beleza. Cadê nossas zonas residenciais? Não, não vamos usar. Aqui a gente vai deixar comercial. É, vamos deixar comercial em princípio. 4. Bom, vamos lá. O jogo fica tão diferente sem mod, né, cara? Que você... Se acostuma com o mod. Bom, 4 aqui. 4, 4, 4, 4. Aqui vem uma rua. Ó. 4. 4, aqui vem uma rua. Isso aqui. Beleza. Ótimo. Vamos botar aqui. Perfeito. Vamos botar uma eletricidadezinha um pouquinho melhor? Não. Vamos botar esses caras aqui. Bom, aqui tá dando quase 8 megawatts, né?
Que é o máximo desse cara. Aí esse cara bate 8. Tá vendo que tá escuro aqui, né, pessoal? Então quanto mais escuro, melhor. Porque tá mais alto. Bom, ó, 8 megawatts. 8 megawatts. Torre. E... pomba. Eletricidade. Agora vamos trabalhar a água. Com a estação de bombeamento de água. Estação de bombeamento de água é... é legal, pessoal, vocês colocarem aqui, ó. Não. E a estação de esgoto, né, que joga água suja, aqui. Ah. Conecta aqui. E conecta aqui. Aí a gente precisa puxar a eletricidade aqui também. Vamos puxar aqui. Vou puxar assim. Não tem problema, tá desse jeito. Início do Cities Skylines é meio complicado. Pra você quebrar é facinho. Ó, o jogo tá com a iluminação muito legal, né? As cores mudaram. Por isso que eu não quis colocar mod, porque eu queria ver como é que ia acontecer, né, o game. Então... ok. Vamos... puxar aqui um pouco. 4. Puxar um pouquinho mais pra cá. Ok. Vamos botar um pouquinho de indústria aqui. 4, 8. Bom, aqui, ó, também tá dando 8 megawatts, então eu vou aproveitar esse espaço aqui e vou usar aqui pra dar energia, tá vendo? Vamos passar a tubulação por aqui, assim. Ótimo. Ó, tá começando a ficar escuro já, hein? Olha que da hora. Muito foda, né? Olha lá o sol, tá vendo, ó? Esse efeito que os caras fizeram aqui ficou animal, né? Bom, aí já vai começar a rolar a indústria aqui, ó. Ó, escurecendo, tá vendo? Ó o sol se pondo. Alcance o marco. Ó lá, as iluminações, aí que da hora. Bom, vamos botar mais residência. Desse lado aqui. Puxar. Se eu puxar água aqui, vai dar certo. Olha que bonito que ficou, galera, à noite. Ficou muito legal, né? Legal. Bom, a nossa população tá crescendo. Empregos disponíveis. Ó, as fábricas aqui. Vamos pegar esse aqui, vamos puxar assim pra gente poder aproveitar a eletricidade de ambos os lados. Bom, a necessidade de indústria continua, necessidade de residência. Vou botar um 2 aqui. Vamos puxar aqui por enquanto. E vamos colocar mais residências. Água não tem aqui. Aqui. Não. Aqui. Aqui. Perfeito. Bom, estamos queimando grana, né? Ó. Mas a necessidade por fábrica ainda continua alta. Então vamos botar fábrica. Um, dois, três, quatro. Caramba, hein? Acertei de primeira, hein, galera? Puta que pariu, hein? Bom, agora... beleza. Olha que legal essas iluminações. Muito legal, hein?
Muito legal mesmo. Aqui. Deixa eu ver. 4. 4 aqui. Perfeito. Agora a gente... já tô vendo um mod que a gente vai precisar usar, que é o mod das estradas. Porque vai ficar péssimo ter que destruir estrada pra mudar faixa. Porque o Cities Skylines não permite que você mude, né, a orientação da pista depois que ela está pronta. O que é uma bosta, né? Mas... beleza. Aqui a gente não tem nada liberado por enquanto, né? O nosso próximo marco, o pequeno Hamlet, é 440 de habitantes. Bom. Vamos puxar mais um pouco aqui. E vamos descer 4, isso. Tudo bem. Parou aqui a eletricidade. Not a problema. Porque tem a parte de cima que está conectada. Agora está tudo conectado de novo. E mais residências. Vamos. Aqui. Beleza. Vamos lá. 4. Aqui. Ótimo. E tome residência. E tome indústria. Ó, começamos a ficar no azul. Olha o dia nascendo aqui, da hora. Ficou bonito o game, hein? Show de bola. Ó, oh, tirei até um print. Até um print. Água. We need water. Não temos água, porra, Rizão. Como é que você me faz um centro industrial sem água? Então, mano... oh, pequeno Hamlet, bruto, hein? Aê, pô, agora a gente faz empréstimo. Isso que importa, capitalismo, empréstimo, empréstimo, empréstimo. Bom, escola fundamental, clínica médica e aterro. Beleza. Bom, rua aqui. Rua aqui. Bom... tá precisando mais comércio. Então, se tá precisando de mais comércio, a gente vai botar comércio aqui. Essa é a via nossa principal de comércio. Necessidade de casas continua tranquilo. Escola. Bom, vamos botar a escola aqui. E a clínica médica do lado. Ótimo. Água já tem. Eletricidade também. Comércio, tá começando a brotar o comércio. Necessidade por residência continua. Isso aí é algo que não para. E a gente tem o lixo. Nós precisamos colocar o nosso lixo. O nosso lixo. Bom, estrada de terra aqui. Na verdade, vamos botar uma estrada normal aqui, que nessa aqui nós já temos. Vamos seguir até aqui.
E vamos botar nosso lixo aqui. Ótimo. Perfeito. Beleza. Vou aumentar um pouco a velocidade. Escola, 147 alunos. Tratamentos. Tá excelente. Puxar um pouco aqui. Puxar um pouco aqui. Puxar aqui. E necessidade de casa tá forte, hein? Putz, vou ter que destruir. Sei que vocês ficaram putos, mas o capitalismo e o expansionismo vem primeiro. Aí, vamos vir aqui e mais residências. Aqui, comércio. E comércio. Ótimo. Beleza, ó. Bom, o que acontece aqui? Nesse momento, a cidade da ostentação ainda não tá ostentando nada, né? Mas é aquilo que eu comentei pra vocês. No começo do jogo, você tem que ir trabalhando devagarzinho. Mas uma coisa é fato, o jogo ficou mais bonito. Deram uma melhorada no game, né? Tá muito foda. Muito legal mesmo. Vamos ver como é que tá a questão de água. Tá bom. Eletricidade também tá bom, então... A gente tá precisando de residência, as pessoas querem se mudar pra cá. Vamos ver como é que tá a fábrica. Sem empregos. É que... Praticamente não tem emprego... disponível, né? É um ou outro aqui. Deixa eu olhar aqui. O pessoal tá relativamente feliz. O trânsito aqui tá meio fodido. Aqui eu vou ligar aqui essas ruas aqui, vai dar uma amenizada. Conexões não. Barulho aqui. Tá tudo bem, não tem nada muito. Rola um trânsitozinho aqui e tal, mas. É uma cidade pequena aqui, né? Mais residência. Ok, vamos lá. Aqui. Puxa aqui, bagulho bruto. Eletricidade cortou de novo. Não tem problema. Nós vamos religá-la. Aqui, não, aqui. Aí. Beleza. Vamos fazer um pouco mais de residência agora. Aqui a gente vai puxar. Beleza, e aqui a gente vai conectar. Ótimo. Porque os trabalhadores que estão aqui, eles não precisam necessariamente vir mais por aqui apenas. Eles podem vir por aqui. Porque a casa deles também pode caminhar pra cá. Beleza. Continua uma imigração boa na nossa cidade. Ó, que da hora. Não tô achando que vai ser um problema, não. Aluguéis e apartamentos estão ficando caros porque a demanda tá alta. Eu não tô negociando com ninguém, não. Vocês estão falando aí. Vamos puxar aqui. E mais... residências. Aqui também, residências. A água tá coberta na região, tá.
Muita residência, né? Bom, já dá pra botar a velocidade 3 aqui. Um pouquinho de comércio aqui. E mais indústrias. Beleza. Opa, Vila de Valor, a gente pode ter uma nova área, distritos, políticas, segundo empréstimo, especialização do distrito, polícia, bombeiro, construções excepcionais, especialização de floresta, especialização em agricultura. Ótimo. Perfeito. E é aqui que a gente vai parar. É isso aí, galera. Esse é o primeiro episódio da Cidade da Ostentação. E como vocês já sabem, dê o seu nome, participe, comente que eu vou dar um distrito para você, vou dar um nome para sua cidade, pro seu distrito. Vou dar um nome para você aqui e você vai ser um subprefeito da cidade do Rizão, beleza? É isso aí, galera. Valeu, grande abraço e até mais.